No vídeo de hoje eu trouxe para vocês produtos do Boticário que eu não consigo mais viver sem, eu simplesmente não consigo. Oi, chuchus! Olha, eu trouxe produto de maquiagem, trouxe também produto de autocuidado, body splash. Não trouxe produto tipo perfume, eu trouxe só uma opção pro dia e uma pra noite. Mas se vocês quiserem que eu traga um ranking de perfumes de Boticário que eu sou apaixonada, meu top favorito atualizado, eu trago com toda certeza, só deixar nos comentários. Enfim, vamos lá. Começando com produtos de banho. Produtos de banho, produtos de autocuidado. E um produto, não só um produto, mas na verdade uma linha inteira que eu não consigo mais viver sem. Eu não consegui comprar o Body Splash porque eu não acho mais disponível em canto nenhum. Mas fora o Body Splash, tem outros produtos e eu tenho os outros produtos quase todos, que é essa linha aqui, de Quinoa. Eu sou apaixonada no cheiro. Esse hidratante aqui já tá em nó, de arrasta pra cima, já tá bem vaziozinho. Esse sabonete foi lançado recentemente e vou te falar uma coisa, tá? Vou te falar uma coisa. Eu já tô comprando, já vou comprar já meu backup, porque isso aqui vai acabar em breve e é um cheiro abaunilhado, adocicado, delicioso. Esse óleo aqui foi um milagre de Jesus Cristo que eu consegui achar em loja física aqui em João Pessoa, mas também não acho encanto nenhum para vender, mas essa linha é muito cheirosa, acho que é uma das mais best-seller que tem de Boticário. E esse óleo, quando eu passo, por exemplo, ele e o perfume da Billie Eilish, gente, fica uma delícia. Então, para mim, são produtos assim de muita qualidade que eu não consigo mais me pego comprando sempre, que eu não consigo mais viver sem. Agora, falando ainda, né, de óleo corporal, de produtos corporais, eu também, esse daqui eu já comprei bem uns três. Eu sou apaixonada. Toda vez que acaba o meu, eu acabo utilizando o outro. Agora eu encontrei um mais baratinho, mas assim, ainda assim, eu continuo gostando muito desse porque ele deixa o cheiro na pele. Sua pele fica cheirosa, hidratada, aveludada. E esse cheiro de ameixa é inconfundível. É muito gostoso, gente. Então, Native Spa arrasa demais em questão de produtos de autocuidado. De banho também, eu não consigo ficar sem esfoliar a minha pele. Eu esfolio minha pele de 2 a 3 vezes por semana. O certo seria uma vez, 2 vezes no máximo. Mas eu esfolio 3 porque, às vezes, quando eu tô muito suada, quando eu suo muito durante o dia, à noite eu gosto de dar uma esfoliada na pele. E eu amo o cheirinho do Boa Noite. Eu só encontro na loja física. Toda vez que eu vou comprar no aplicativo, nunca tem disponível o Boa Noite, o esfoliante do Boa Noite. E o de melancia, eu comprei na Shopee, porque não tinha mais no aplicativo. Não sei até que ponto vai ficar esgotada essa linha de melancia. Realmente foi uma linha muito best-seller, que viralizou. O cheirinho de melancia fica na pele, por isso que eu escolhi esse daqui para trazer, tá? Mas eu tenho outros esfoliantes, tem um esfoliante de jasmim sambá, que tem um de orquídea noir. E para mim, esses dois são os meus favoritos. Agora, trazendo mais o lado assim de hidratação, né? De hidratação corporal, de, enfim, de produtinhos para poder hidratar a pele. Fora os óleos corporais, eu também utilizo muito hidratante corporal. Tipo assim, tipo muito. Eu uso hidratante como que eu bebo água. Paro a paro ali. Eu uso muito hidratante. Toda vez que eu tomo banho, eu uso hidratante. O meu cheiro favorito de hidratante tem sido esse aqui, da linha Cuide-se Bem. Eu comprei o grandão. Eu tinha o Body Splash e aí eu comprei esse aqui de potão grandão, porque eu amo o cheiro desse hidratante. É um cheirinho delicioso, magnífico. Inclusive, eu amo tanto que eu tenho ele, eu tenho o Body Splash, eu tenho dois backups do esfoliante. Para quem não conhece, que é o esfoliante corporal. Ó, ele é assim. É muito cheiroso. Aqui fala que ele é um esfoliante só de bumbum, mas eu esfolio o meu corpo inteiro com esse aqui. E aí eu comprei dois backups porque eu fiquei sabendo que ia sair de linha e nunca mais eu vi em loja física. Mas eu acho que não tenha saído de linha. Alguma consultora, alguém do bot, me confirma, por favor, se isso aqui saiu de linha, que é o esfoliante bumbum de pêssego. Muito bom esse produto. Aí também tem aqui um outro hidratante que tem uma pegada mais diferente, tá? Esse daqui, ele já é um hidratante numa consistência diferente. Ele nem é tão grossinho quanto os do Cuide-se Bem, nem tão oleoso quanto da linha Native Spa.
Esse daqui é o Celebre agora, tá vendo? Ele não faz parte de nenhuma linha, nem Cuide-se Bem, nem Nativa Spa. Mas ele pode ser colocado na geladeira. Aqui fala, nos dias quentes você pode colocar na geladeira para poder ficar refrescante. Só que tem um adendo, ele em si já é geladinho. Deixa eu mostrar a textura para vocês. Ó, ele é meio aquoso, tá vendo? Ele é um creme que quando você espalha ele fica aquoso e ele já é refrescante. Ele já é geladinho. Ele já tem essa pegada de hidratação leve, mas que refresca ali naquele momento instantaneamente. Então, eu amo usar esse hidratante aqui, principalmente em dias quentes, dias exacerbadamente quentes. Misturo com perfume de perfumes frutados, perfume de baunilha, qualquer perfume. Porque ele tem um cheiro bem gostoso, bem forte, mas ele combina com muitas variações de perfumes. Então, esses dois aqui são dois hidratantes que eu não abro mão. Não abro mão de ter na minha coleção. Esse aqui pelo cheiro e o outro pela performance. E ainda falando de hidratante, também mostrei pra vocês que eu tenho um de quinoa, que já tá, ó, acabando já. Mas eu sou apaixonada no cheiro disso aqui, não abro mão. Parece um cheirinho de baunilha, delicioso. E agora, ainda de autocuidado, eu tenho vários produtos que eu testei, né? Eu já percebi que eu não me dou bem, muito bem, assim, com desodorante aerosol. Não é porque faz mal ou algo do tipo que eu não uso. É porque eu, Vitória, não lido muito bem, realmente. Não sustenta muito o cheiro, sabe? O odor das axilas. Eu descobri um dos melhores desodorantes da vida, que é esse daqui. Antes dos desodorantes da Dove viralizarem e ficarem bem conhecidos, esse daqui já existia, que é o Clinical Ultra Protect. Ele é em gel, tem um cheirinho agradável e segura tão bem quanto os da Dove. Então, assim, ele é mais caro do que os desodorantes da Dove. Só que é a mesma coisa. Mas antes a gente não tinha os da Dove. E agora a gente tem. Então, assim, esse aqui é uma opção para quem, né, consegue comprar mais barato no Boot, para quem gosta dos produtos do Boot, vai fazer uma compra grande e ganha um desconto. Esse desodorante é perfeito e eu não fico mais sem. E agora, vou dar uma quebrada aqui em questão de cheirinhos, tá? E vou falar de três produtos específicos de maquiagem. Na verdade, quatro, tá? Quatro produtos específicos de maquiagem que eu não fico mais sem, que são esse BB Cream aqui. Ele é maravilhoso. E quando eu não quero usar maquiagem, eu pego isso aqui, pingo no rosto, passo a mão assim, com a mão mesmo, gente, não precisa nem de pincel. Passo a mão assim, dá uma cobertura boa, saio só com ele no rosto e acabou. Não tem necessidade. Eu passo o protetor solar antes, tá? Porque mesmo que esse aqui tenha FPS 40, ele não, ele sozinho não faz, ele não atinge sozinho esse tanto de FPS, você utilizando poucas gotinhas no rosto, proteção solar. Então eu uso o protetor solar e ele. Mas quando não, eu utilizo maquiagem mesmo, e uma das minhas bases favoritas da vida é da Make B também, que é a Glycolic TX. Essa minha eu comprei na cor 140, ficou muito clara pra mim, mas eu vou mostrar pra vocês aqui, ó. Como que ela é? Olha isso. Ela ficou um pouquinho clara. Eu consigo consertar com contorno, com blush e tudo mais. Mas ela é uma base extremamente hidratante. Aqui fala que ela tem um efeito de peeling suave. Não, aqui fala que ela é uma base com nanoácido glicólico e ácido tranexâmico. Manchas solares, uniformiza o tom da pele e dá um efeito peeling suave. Tem um cheirinho bem leve, mas ela fica com esse efeito lindo. Fica sequinha na pele, mas com esse efeito glow, que deixa a base com acabamento lindo. Quando essa minha acabar, eu vou comprar no tom certo. E essa base é incrível, é impecável, fica linda. Eu boto pouquinhas bolinhas assim e espalho e fica lindo. Só fica meio branca, né, a minha cara, porque assim, eu sou levemente parda, né? Assim, amarela. E outros dois produtos que eu amo, inclusive, um eu tô usando agora, que é esse delineador e a máscara de cílios.
Eu amo esse delineador por ele ser bem pretinho, vocês estão vendo? E ele não sai. Não sai. Ele só sai com cleansing oil, com, enfim, se você esfregar bastante. O nome dele é delineador líquido ultra resistente da Make B. É esse assim, quadradinho. Quem deu essa dica foi a Lídia Paina. E, gente, desde que ela deu a dica desse delineador, eu não consigo mais pensar na minha vida sem ele. Ponta bem fininha, perfeito para poder desenhar. É impecável. Melhor delineador que existe. E a máscara que eu tô apaixonada foi um lançamento recente, que é essa aqui, ó. Explosion Glow. É impecável. Os cílios ficam muito separadinhos, ficam bem curvadinhos. É uma coisa assim de maluco. Então, esses dois produtos aqui de maquiagem eu amo. E de Body Splash, dois que eu não abro mão de ter na minha coleção. São o Dream Viagem Encantada, que eu já tinha, minha mãe pegou pra ela, ela pediu, né? Eu dei pra ela o meu. E aí agora eu comprei novamente, que eu tava morrendo de saudade. Eu não conseguia não ter mais ele na coleção. Acabei trazendo ele de volta. E o rosé é cheiroso demais para quem gosta de cheirinhos florais. Ele é muito gostoso, ele é muito leve, ele é muito, sabe? Mas ele é adocicado também. Só que extremamente confortável. Extremamente confortável. Cheiroso à beça. Muito bom. Maravilhoso o rosé da Native Spa. E mais dois produtos que eu sou apaixonada. Inclusive, uso muito. São esse óleo aqui, multifuncional. Ele é um óleo de corpo e cabelo. Ou seja, tu pode. Ó, ele vem assim, tipo um perfume. Tu pode aplicar ele assim na mão. Ó, ele é em óleo mesmo. Tá vendo? E tu pode aplicar nas pontas do cabelo. Tu pode aplicar no corpo. Tu pode aplicar. Tipo, tu pode aplicar onde tu quiser. E ele é cheiroso. Então, ele é um óleo perfumado em spray. Então, você pode utilizar como perfume capilar, como óleo corporal. Pode passar aqui no pulso, aonde tu for aplicar teu perfume. Tu aplica assim, depois aplica o perfume por cima, que é o Elysée, né? Com o mesmo cheirinho do Elysée. E gruda o cheiro 10 vezes mais. Esse óleo multifuncional é o meu cheiro favorito. Eu amo o cheiro do Elysée. E ele tem ajudado muito a fixar mais ainda o perfume, deixa os meus cabelos mais hidratados, mais brilhosos e cheirosos. E mais um produto que uma vendedora de Boticário me disse que vai sair de linha. Mas eu espero que não, porque é um produto que desde que eu conheci eu não consigo parar de falar sobre, eu não consigo parar de usar, que é essa geleia corporal. Já falei várias vezes para vocês dessa geleia que é que tem um cheirinho do Lily. Uso demais e rende muito. Olha só. Já usei pra caramba e rende muito. Pra ir pra praia, sua pele fica um glow. Pra ir pra um show, fica lindo. Pra usar no dia a dia também, quem gosta, quem não liga, assim, de sair com a pele toda brilhosa e cheirosa e perfumada. Esse produto é um dos meus favoritos e eu não fico mais sem. Inclusive, já tô vendo de comprar backup, porque eu tô com medo de sair de linha e eu só ter esse potinho aqui em casa, tá? Que é maravilhoso. E por último, mais ou menos importante, perfume, né, gente? Eu escolhi dois que eu utilizaria de dia e um que eu escolheria pra ser meu perfume da noite. eu não ligo muito. Tipo, eu amo os perfumes de Boticário e eu posso trazer um ranking, um top favorito pra vocês, mas eu não ligo muito assim, do tipo, eu sempre tô trocando de favorito do Boticário porque eles estão sempre lançando alguma coisa nova. Eu tô sempre mudando meu gosto de perfil olfativo, né? Meu gosto olfativo. E mais um perfume que vai, que vem, que vai lançamento, vem lançamento, que sai perfume de catálogo, entra perfume novo, eu não deixo de amar. Eu já tô bem no terceiro frasco desse perfume, é o Elysée tradicional, que eu até mostrei pra vocês o óleo capilar, né? Gente, eu amo o cheiro desse perfume, então ele é um dos meus favoritos. Ele é zero doce, é um dos best-sellers de Boticário também. Pela performance, pelo cheiro, enfim, por tudo. E é um perfume que eu não deixaria de ter na coleção. Outro que eu amo, sou apaixonada, também faço questão de ter na minha coleção sempre. Sempre que perguntam sobre perfume nacional elegante, eu penso nele. L'Eau de Lily de Soleil. Esse perfume foi um dos melhores lançamentos de O Boticário dos últimos tempos, da última década. Perfeito o cheiro. E noturno eu escolhi um que tá sendo meu favorito do momento. Toda vez que eu vou usar um perfume à noite e tal, eu tô querendo usar ele praticamente.
Mas não quer dizer que vai ser o meu perfume favorito pro resto da vida, enfim, perfume noturno favorito pro resto da vida, que é o Glamour Secrets Black Intense. Tem a versão tradicional, que é aquele todo do frasco todo rosinha, né? Do transparente. E esse que tem esse degradê do rosa pro preto, que é o Intense, que foi lançamento recente. Baunilha, frutas vermelhas. Um perfume dos deuses. Uma fixação de milhões. Ele é maravilhoso, maravilhoso, meu favorito do momento. E esses são os produtos de Boticário que eu não consigo viver sem, pelo menos até agora. É no momento, assim, realmente eu não me, eu me pego pensando, meu Deus, como que eu vou conseguir ficar sem esses produtos? Caso eles saiam de linha, eu entro em desespero. Espero que tenham gostado desse vídeo. Não esquece de me seguir nas redes sociais. Também se inscreve se for novo por aqui para não perder nenhum vídeo como esse. Muito obrigada, um beijo e até o próximo vídeo.